Uma das maiores preocupações dos sobreviventes, se não a maior, é com a desidratação. O nosso corpo pode sobreviver por várias semanas dadas as condições físicas e do ambiente, mas não suporta em média mais de 3 dias sem hidratação. Estando em meio à mata, existem diversas formas de adquirir esse recurso, como poços improvisados, filtragem e fervura de água encontrada no local ou captação do orvalho durante a noite. Porém, existe uma série de plantas que podem nos fornecer este tão precioso recurso. Um ótimo exemplo é o bambu, que como planta multiuso, por vezes também pode armazenar água em seu interior. Obviamente, devemos nos atentar para os aspectos característicos de uma água potável, como a clareza, fluidez e não possuir odores. É aconselhável também a fervura para eliminação de eventuais micro-organismos nela presente, mas como podem ver, é capaz de fornecer água em abundância. Estas e outras funcionalidades veremos mais à frente em nossos vídeos. Inscreva-se no nosso canal, dê o seu like e marque o sininho acima para receber nossas atualizações. Eu sou Fernando Costa, com você, no Domínio Selvagem.